transformou, ela realmente incorporou a Diva e arrasou no palco. Foi a apresentação, é Slay for You, não é isso? É isso que você viu essa música? Slay for You, aquela selvagem. É aquela apresentação do VMB, parece, né? Muito bem, perfeita. Vocês acharam legal essa? Sim, mas ainda tem a Babi, a gente não vai dar moleza. Eu não sei. Mas a gente se empatar aqui, quem vai decidir? Então, o pessoal que tá mandando as hashtags aí, então mande hashtag Paniquete Show Aline ou Paniquete Show Babi. Minha querida baianinha. Gente, tô impressionada, Aline. Arrasou, maravilhosa, parabéns. Incrível, né? Incrível. Incrível. Linda. Muito bem, assim que a Babi estiver pronta aí, é só me dar um ok, a produção só me dá um ok. Eu não esperava, sinceramente, eu não esperava por uma apresentação tão. Tão caprichada, meu moço. Não é isso, moleque? Parabéns. Foi muito bacana. Foi muito bacana. Pode ver com as tranquilas. Guilherme, você que fez aquela apresentação meio. Meio impromisso ali. Meio impromisso. Não foi nada aqui, não. Mas vamos ver agora, senhoras e senhores, fazendo a Beyoncé. Vamos ver se ela fatura. Vai ser difícil.